amiga, ¿cómo va você? Vai, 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 você. E dona Maria, ¿cómo va você? Vai, você, vai, você. E dona Maria, ¿cómo va você? Vai, você, vai, você. E dona Maria, ¿cómo va você? Vai, você, vai, você. E dona Maria, ¿cómo va você? Vai, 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 você. E dona Maria, como vai você?